comando do presidente Jair Messias Bolsonaro, cumprimentando todos seus apoiadores. Eduardo Bolsonaro está por ali. Cadê o grito do povo de Juiz de Fora? Cadê o aplauso do povo de Juiz de Fora? Rita, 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 Rita. Pra cima! Cadê o grito de Juiz de Fora para receber o presidente da República? Vem chegando o Flávio Bolsonaro também. O Flávio Bolsonaro está chegando. Chegando o presidente da República. Chegando Eduardo Bolsonaro. Vem chegando todos os apoiadores. O Nicolas está por ali. Chegando.